Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e hoje a gente vai falar sobre ir para o Aeroporto Internacional de Curitiba. Então, para quem não é de Curitiba, o Aeroporto Internacional de Curitiba não é em Curitiba. O Aeroporto Internacional de Curitiba fica em São José dos Pinhais. É uma cidade da região metropolitana, então não é uma cidade tão ruim. Ali em volta do aeroporto dá para trabalhar, dá para fazer negócio. Então, eu já fui nesse um mês de Uber aí, eu fui 3 vezes para o aeroporto. Primeira vez eu fui do Batel para o aeroporto. Segunda vez eu fui do SIC para o aeroporto. Tive muita sorte quando eu estava deixando a menina no embarque. No desembarque já me chamaram e eu voltei para o centro. E ontem eu levei uma mulher do portão até o aeroporto. Então, fora essa segunda vez que eu tive muita sorte, que eu cheguei no embarque e já me chamaram no desembarque, todas as outras vezes tinha fila no aeroporto. Quando você entrar no aeroporto, vai aparecer ali que você entrou numa fila virtual e vai dizer quantos carros tem na sua frente. Ontem tinha 30 e poucos, quase 40 carros. E já era umas 8, 9 horas da noite. Então, eu optei por não esperar. Eu ia voltar para Curitiba vazio e foda-se. Eu não ia ficar esperando chamar 30, 40 carros ali, ficar uma hora, 2 horas parado. Não sei quanto tempo ia demorar para chamar esses carros. Então, vai de vocês, pesado. Se quiserem ficar lá no aeroporto mofando, esperando, cara, fica lá, bicho. Cada um trabalha do jeito que gosta. Eu prefiro rodar. Eu não trabalho com Uber o dia todo, eu não tenho tempo a perder. Se você trabalha com Uber o dia inteiro e pode se dar, às vezes, até uma folga, fica lá na fila do aeroporto 10, 15, 20 minutos, não vou criticar você. Eu não fico. Então, tava saindo do aeroporto, naquela viazinha mesmo, me chamaram numa empresa, fui, deixei um cara no centro de São José. No centro de São José, na Embeleze ali, tem um negócio de curso, de cabeleireiro e tal. Chamou uma menina, levei mais pra trás na Rua Barbosa, deixei ela lá em São José mesmo. E eu falei, putz, vou ficar aqui, não vou ficar aqui em São José fazendo corridinha. Já tinha feito 2 corridas de 5 contos, falei, pá, deu 10, pelo menos pagou gasolina, eu vou voltar pro Curitiba. Defini o destino para o... Pra onde eu defini o destino? Pro Batel. Defini o destino pro Batel. Tava saindo, acelerando, tocou no Bourbon Hotel com destino definido. Então peguei um carinha ali no Bourbon Hotel. Ele tava indo pro Batel ali, perto do hospital. Putz, hospital dos queimados ali. Evangélico. Acho que é o hospital evangélico ali. Tem bem aquela pracinha que é um triângulo ali. Então levei ele ali na... ali num condomínio ali perto. E beleza, tô no Batel de volta. Voltei às atividades normal e a trabalhar. Então saí um pouquinho saí da fila, arrisquei a sorte, deu boa, voltei pra Curitiba com o passageiro. Se fosse durante o dia, que tem mais movimento, eu acho que não vejo problema nenhum em ficar trabalhando ali por São José também um tempo, até dar uma boa de voltar pra Curitiba. Mas ficar na fila do aeroporto, não recomendo. Beleza, pesado? Mas cada um faz o que acha certo, eu tô falando do jeito que eu trabalho. Valeu, tudo de bom pra vocês.